E aí, amigos da JTB Imobiliária, tudo bem com vocês? Sou o Alan Gongra e hoje venho apresentar uma chácara para vocês, pessoal, em São José dos Pinhais, 30 mil metros de área, com uma casa de 180 metros de área construída, sendo dois quartos, sala, cozinha, banheiro, dois quartos, ainda sendo uma suíte, porteira fechada, pessoal. O proprietário só vai tirar ali uma mesa, que eu vou mostrar para vocês que está na sala. Desculpa aí o vento aí que tá espatifando todo o meu cabelo, que restou do cabelo ainda, né? Uma chácara excelente, pessoal, 7 tanques de peixe, piscina aquecida, pequeno pomar de fruta. Dos 30 mil metros, tem 18 mil metros de área de plantio. Hoje o proprietário deixou arrendado, tá aqui plantando cebolinha, salsinha, que aqui tem muita... Aqui é muito forte a área de hortaliça nossa, né? Então, uma região excelente. Estou aqui só a 6 quilômetros da BR-376. Então, da BR-376 aqui, dá 6 quilômetros. Comércio está a menos de 1 quilômetro, acho que está 600 metros, já tem uma trajetória de construção. E 6 quilômetros também já tem, já está lá no, na BR-376, onde tem o posto lá de gasolina, que tem, tem tudo ali, tem mercado. Próximo da região da Contenda aqui, né, para quem conhece. É... Acompanhe o vídeo, pessoal. Coloquei imagens aéreas no final. Fique até o final, não pule o vídeo para você não perder nenhum detalhe que eu estou mostrando para vocês aqui hoje. Tanques de peixes com muitos peixes: tilápia, traíra, carpa, bagre. Eu vou jogar a ração na hora que eu estiver filmando para mostrar para vocês, porque tem muito peixe aqui. Muito peixe. E é isso aí, pessoal. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, compartilhe com os amigos, ative o sininho de notificação, dá essa força pra gente, tá bom? Tem bastante amigos nossos aí que eu vi aí, que escreveu no, nos comentários, que é da congregação, né? Então, fiquei bem feliz de saber, que eu também sou dessa igreja aí, né, pessoal? Quem conhece. E é isso aí. Bora filmar mais uma chácara em São José dos Pinhais. Ah, aqui de São José dos Pinhais, do centro até aqui, dá aí uns 30 quilômetros. 30 quilômetros já tá aqui na chácara. Então é bem pertinho. Só asfalto. Mais um detalhe, pessoal. O asfalto já tá chegando na porta da chácara. Então, para quem for adquirir essa chácara aí, vai pegar só 100 metros de estrada de chão. O resto é tudo asfalto, tá? Vou mostrar para vocês. Olha só que beleza de estrada de chão que é. Também não tem um buraco. Tá melhor que a rua lá de casa. Isso aí, pessoal. Bora para mais um vídeo, então. Mostrei para vocês. Olha essa estrada de chão aqui, ó. Não tem um buraco no chão. Excelente. Tá melhor que a rua lá de casa lá. Já fico alerta para a prefeitura aí. Olha só a vizinhança, construindo uma casa nova lá na frente. Aqui é a área de casa de alto padrão. Vou estar deixando na descrição do vídeo o valor. Metragem é 30 mil metros. E hoje quem vai me seguir aqui, ó, é esse meu amigo. O proprietário hoje aqui não tá, só passou a chave pra gente. Mas esse é meu amigo que vai nos seguir, né? Bora lá? Partiu? Pessoal, a chácara, então, desse portão para baixo, segue essa cerca. Aqui ele faz esse L, um bico. Vou estar mostrando melhor para vocês no drone. Pega toda essa área de plantio aqui, ó. Hoje aí o pessoal tá plantando hortaliças. E desce aqui, ó, nessa cerca. Vai até lá nos tanques lá embaixo e lá para lá. São 30 mil metros. Tem uma área nativa aqui, né, que não dá para desmatar. Até para poder preservar a água, né, a nascente de água que tem aqui. São 7 tanques de peixe. Mais o poço ainda. Olha, ó, plantando salsinhas, cebolinhas. metros de área de plantio, tudo mecanizado. Vamos? Então aqui é a entrada da chácara. Passagem do veículo. Aqui já temos alguns pés de fruta. Aqui para baixo tem mais área de plantio. Vai até naquelas árvores ali, área de plantio. A chácara ainda continua para lá, para baixo ali que tá os tanques de peixe. Eu vou por trás lá, depois a gente vai mostrar ali. Ó, já temos pés de fruta aqui, bastante carregado. Alguns acabou não produzindo esse ano, porque é sempre assim, né? Às vezes dá, outras vezes não dá.
Não consigo entender. Mas tem área para plantar aqui, né? Espaço tem. Olha essa entrada aí, ó. Olha que lindo. Dá pra plantar aqui, já tem aqui já as hortênsias, dá pra plantar mais uns pés de palmeira, coqueiro. Fica bem lindo. Então, para cima, área de plantio. Para baixo, área de plantio. Aqui estamos na sede. Aqui é o pequeno espaço do pomar. A parte da casa, a sede principal, é toda cercada com tela, viga de concreto e baldrame. Olha o pequeno pomar aqui, ó. Depois eu vou estar deixando na descrição do vídeo as especificações das frutas. Mas vocês manjam muito mais do que eu até hoje não aprendi ainda, olhando as folhas o que é. Mas vocês aí do vídeo, vocês já sabem o que é, né? Já sabe o que tem aqui. Ei, galinho. Olha só, tudo carregadinho. Então aqui é o pequeno espaço do pomar. Olha a casa aí, ó. Olha o galo ali, ó. Casa principal, 180 metros. Na verdade, falo casa principal, mas aqui vamos colocar que é um paiol, né? Só pra guardar bagunça, ração, essas coisas. Tá trancada, então não vamos estar mostrando. Piscina aquecida. Aqui em cima aqui tá o aquecimento, ó. Parte do aquecimento. Vou mostrar pra vocês o motor. Aqui temos algumas flores. Ó, pra vocês verem, toda cercada a parte da casa aqui também. Aqui pra dentro aqui já tem outra cerca, os animais não entrar. Ó, acabou o milho agora e o galo tá partindo pra ração do cachorro. Ô, beleza, hein? Daqui a pouco eu vou pegar mais milho pra eles lá. Ó, a piscina aquecida. Sistema de aquecimento, hein? Ah, aqui para nossa região tem que ser assim, né? Casa 180 metros, dois quartos sendo uma suíte. Aqui tem boldo. Tem planta aqui para fazer chá. Essa aqui é uma para fazer chá, não sei o nome. Ó, o cercado que eu falei que começa lá naquele portão. Ó, vem até aqui. Tá ali em cima ali, separando a área da lavoura. Eu já vou para aquele lado. O poço tá bem aqui, ó. Já vou mostrar. Só para vocês verem desse ângulo a casa. Ali para baixo ali já tem um tanque. Olha, que lindo! Que passou voando! Aqueles passarinhos todo verde. Meio coloridinho.
Então aqui já temos a área de serviço com a churrasqueira. Porteira fechada, vai ficar tudo, pessoal. A máquina, vai ficar tudo aí. Só vai tirar a mesa, como eu disse. Ó, quer fazer um suquinho de limão na hora do almoço, temperar uma salada, vem aqui mesmo, você nem sair lá pra fora. Já cata um limãozinho aí e já faz. Área de serviço, toda coberta. Ó, todo cercado, o cachorro tá lá longe, ó. Tá tudo lá fora, ninguém entra aqui. A cozinha, pra você ver que casa ampla. Não tem corredor, então aqui você aproveita tudo. Aqui temos a despensa, que é onde ele guarda, deixa as ração por enquanto. Daqui a pouco eu vou pegar um punhadinho pra jogar pras galinhas de volta. Temos a cozinha. Banheiro social com box. Essa mesa aqui que ele vai tirar. É a única coisa que ele vai tirar, essa mesa aqui só. Olha o tamanho dessa sala. Aqui temos um quarto. Aqui temos um tipo um hall de entrada, né? Aqui futuramente, ó, quem quiser fazer bem bolado, dá pra fazer até mais um quarto. E aqui temos um big quarto, uma suíte. Olha o tamanho dessa suíte. É quase o tamanho do meu apartamento, hein? Banheiro com box, nicho embutido. Excelente tamanho de quarto. Top, top. E aqui já estamos na frente da casa, na área. Espaço para pôr rede. Aí, espaço para pôr rede, já tem uma lá pendurada. Deixa eu mostrar o motor da piscina, ó, a parte do aquecimento aqui, ó. Aqui que fala a temperatura da piscina. Esse aqui é novo, ele acabou de fazer. Acabou de terminar isso daqui. E agora bora, vamos lá ver, conhecer o poço. Vamos. Ó, o poço tá aqui, ó. Aqui tá o poço. Muita água, todo entijolado. E aqui tá a área de plantio. Que ela sai lá, aquela cerca lá em cima, lá onde vocês estão vendo. Passa por trás desse miolinho aqui e continua na cerca. Depois no drone vocês vão ver melhor a divisa. Mas tudo aqui é área de plantio, olha só que beleza. Tudo mecanizado, hein?
Aí eu dei um... Eu cortei o vídeo um pouco, que eu fui buscar o cachorro. Ele não entra aqui dentro, ó. Fui lá, chamei com muito custo, ele entrou dentro aqui pra poder sair no portãozinho. Pensa no cachorro educado. Vamos? Vem. Ó, e aqui dentro então já vamos entrando pra parte de preservação, onde tem os tanques de peixe, ó. Poderia ter pegado uma ração. Uma ração para ter jogado para as galinhas. Acabei esquecendo para vocês. E também para jogar para os peixes aqui. Para mostrar para vocês como tem peixe nesse lugar. Ó, bastante pé de limão esparramado para a chácara. Tem alguns pés de banana. Esse tanque de peixe aqui tem muito peixe. Muitos pássaros, como vocês podem ver aqui. Voou uns pássaros bonito, bonito, bonito ali. Não sei qual que é. Na hora, se vocês quiserem pausar o vídeo e tentar dar um zoom. Pensa no tanque de peixe que tem tilápia aqui. Acho que aqui é bagre, na verdade. Muito bagre. Riqueza de água, pessoal. Riqueza de água. Ó, bananeiras. Ah, aqui é o espaço do galinheiro, ó. O espaço do galinheiro que tá um pouquinho pra baixo da casa, onde tem aquele portãozinho. O espaço do galinheiro todo cercado. Protegido aí, ó. A casa tá lá em cima. Um pouco nós damos uma volta aí. Será que desce por aqui? Olha os tanques de peixe aí pra baixo. Essa valeta que ele fez aqui no meio aqui, ó, é para a água da chuva escorrer e não estourar os tanques. Aqui nesse tanque aqui tem muito lambari. Enche e ferve de lambari aqui. Aqui é o tanque das traíras. E aqui é o tanque. Olha quem tá pescando lá embaixo lá, ó. Será que dessa vez vem algum peixinho? Vamos ver lá, conversar com ele como é que tá lá. Olha o tamanho desse tanque.
Os peixes são muito ressabiados. Vou falar bem baixinho aqui. Ver se eu consigo filmar os peixes de perto pra mostrar pra vocês aqui. Olha que lugar gostoso, pessoal. Aqui vocês podem estar fazendo aqueles banquinhos. Olha o sol batendo. Bate bem em cima dos tanques. Isso é excelente para os peixes. Fala para a esposa ali, ó. Ou para o marido, eu vou ali pegar um peixinho para o almoço e já volto. Olha que lugar tranquilo, só escuta o barulho dos pássaros. E aqui tem peixe, só que hoje estão com... Estão meio ressabiados. O dia que a gente veio aqui, que eu filmei, o dono tava junto. Não sei se vocês conhecem a voz, mas, meu Deus, brotou aqui pra cima aqui, ó. Aqui é forte em tilápia, lá, ó. Aqui o forte é tilápia e bagre e traíra. Olha lá os peixes. A divisa, pega do final do tanque ali, ó, pega subindo, fecha lá na lavoura lá em cima. Olha que água cristalina, né? O que você tá jogando, hein? Vamos continuar aqui. Meu amigo foi embora. Cadê meu amigo? Cachorro? Destaque aqui então, o forte dele é lambari. Lambari e cará. Tem muito aqui. Olha quanta área verde tem aqui. Área de preservação. Na verdade, pelo tamanho da área é pouco, né? São 18 mil metros dos 30 de área de plantio. E o resto é tanque e a casa. Mais tanque.
tempo. Que infestado de lambari, pessoal. A divisa tá correndo aqui atrás, né? Você lembra? Tá passando aqui atrás dos tanques, ó. Passa atrás do tanque, daqui ela sobe, sai lá na entrada que eu fiz, comecei o vídeo. Dá pra subir por aqui, né? Então volta lá. A gente vai se encontrar ali naquele outro tanque de peixe que tem lá atrás, onde eu falei que tem bastante bagre, pra mostrar pra vocês também. Vamos ver se ali os peixes sobem, né? Porque pra cá não subiu, não. Tá difícil. Acho que é o frio, né? Então são 7 tanques de peixe. Eu vou resgatar um vídeo que eu fiz. O dia da semana passada que eu vim aqui. A gente ia fazer o vídeo semana passada, mas tava nublado. Daí eu vou colocar pra vocês darem uma olhada. Onde que nós estamos aqui na área de plantio. Vocês veem que lugar sossegado que é aqui? Um lugar tranquilo, passa quase carro nenhum aí na frente, lugar longe da rua, sem problema com poeira, essas coisas, e os tanques de peixe, tudo lá embaixo, bem preservado, top, top. Voltei na entrada aqui, que as pernas já bombeou. Senhor do céu. Tá aí o cachorro? Eita. Você perdeu de mim, meu velho. Entre. Olha aí, acordar de manhã com um canto desse, hein? A 25 quilômetros aí do centro de São José dos Pinhais. Bem pertinho, 6 quilômetros da BR-376, que sai ali no bairro da Contenda. Excelente. Vamos pegar a ração que eu não falei. Vou jogar para as galinhas de volta. Vou pegar um catadinho aqui só. Aí, ó. As outras galinhas sumiram. Agora eu cortei o vídeo, tô aqui de volta pra mostrar pra vocês ali o... Jogar uma ração. É mesmo.
Vamos ver ali. Vamos na maciota agora, hein? Mas não é aqui. É ali de cima. Isso aí. Olha os pastos galinheiros aí, ó. Tudo cercado, hein? Ali, ó. Já vi um aqui. Olha aí, pessoal, o que é peixe? Hã? Tá aqui nesse, na dispensa ali. Uhum. Olha aí, pessoal. Aqui entrando na tá ração ali, perto da cozinha. Muito peixe, né? E vai ficar tudo, hein? Ele não vai tirar esses peixes aqui. Quem comprar, ele não vai tirar os peixes, hein? Quem comprar vai estar levando tudo isso daí. Tá ficando tudo. Os bagre. Tem os catfish. Olha os peixes, chega a brigar um com o outro para pegar a ração. Bom, pessoal, deu uma pausa aqui. Você tampei uns peixes. O Jó tá tentando aqui ainda. Pegou só uns filhotinhos por enquanto. Já jogamos de novo. Eu vou mostrar o galinheiro que eu não mostrei ainda. Aí já encerramos. Então aqui é o espaço do galinheiro, ó, todo cercado, próximo da casa aqui. Aqui dá até pra criar outras coisas, né? Tipo carneiro, se quiser. Tudo cercadinho. Bastante tanque, água, bastante água, poço, internet fibra ótica no local, um lugar tranquilo, chácara top, pessoal. Espero que vocês gostem, compartilhe com os amigos, ative o sininho da notificação para vocês não perderem nenhum vídeo que a gente posta. Fique com as imagens aéreas agora. Deus abençoe a todos vocês, fique com Deus e até a próxima.